E hoje no programa do Engetour, estamos aqui na cidade de Videira, aqui vizinho a Caçador, na Manos Implementos, que nos recebe aqui. Vamos falar sobre o que é fabricado aqui, como esse equipamento que está aqui atrás, uma carreta. Então vamos conhecer todo esse processo, questão muito de materiais, o que compõe um equipamento desse. Não é mesmo, professor Márcio? Isso mesmo, pessoal. E aproveitem hoje, né, para curtir mesmo, né, essa visita. Então vamos lá para conhecer esse processo que vocês vão gostar muito. E nos sigam novamente.